vídeo novo que é muito legal, tá? Eu vou fazer mais perto das coisas agora. E valeu, gente. Muito legal vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Valeu. Lembre-se, se você quer procurar meus vídeos, lembra? Marcos Rossi. Valeu, gente. Deixa aí nos comentários o que você achou do vídeo. Valeu.